meu Deus! São não sei quantos cães a tentar ferrar num cão sozinho. Não há quem faça nada, nada, nada. Olhem que pouca vergonha isto. Olhem que pouca vergonha. Está ali o cão sozinho, desesperado. Sozinho que está ali. Desesperado. Olha, olha, vão comê-lo. Está ali sozinho. Ninguém faz nada, nada. Olhem para isto. Olhem para isto, que pouca vergonha. Onde é que está a proteção dos animais? Onde está? Olhem ali sozinho o cão, olha. Vai outra vez, olha. Olha, eles vão comê-lo. Olha, olha, olha. Mais uma vez. Eles vão comê-lo. Olha, olha. Meu Deus, meu Deus. Onde está a proteção dos animais? Onde está? Olha, um coitadinho. Eu até estou a tremer. Meu Deus. Nada. Onde é que está a proteção dos animais? Onde está?
isto, meu Deus. Meu Deus.